Oi, gente, tudo bem? Eu sou Natália do Vale, design em crochê, e hoje eu vou produzir com vocês este lindo cropped, que é o cropped de colores. Então, para iniciar a produção dele, nós vamos começar fazendo o bojo, que é um bojo já mais diferente. É um bojo que ele fica completamente armadinho, mesmo sem ter um bojo fixo de espuma no avesso. Ele é todo trabalhado com os pontos altos no direito. E no avesso é trabalhado em pontos baixos. Então vamos iniciar a produção para descobrir como é que a gente faz esse bojo assim, para ficar armadinho. Para confeccioná-lo, eu vou utilizar um fio da linha Anne mais um fio da linha Cisne. Eu vou utilizar também aqui a agulha número 2 da Círculo. Então vamos à produção. Para iniciar, vamos aqui fazer a correntinha. Serão 18 correntinhas. Uma, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Então, temos aqui 18 correntinhas. Aí, daqui, vamos começar a fazer a primeira carreira do bojo. Então, aqui a gente vai contar 1, 2, 3, 4. Na quarta correntinha, a gente faz o primeiro ponto alto. Sendo que esta correntinha que ficou aqui, de três correntinhas, ela vai ser um ponto alto que vai ser trabalhado aqui também na próxima carreira. Então, aqui conta como se nós já tivéssemos dois pontos altos, né? E aqui vamos dar sequência. Em cada correntinha, vamos trabalhar um ponto alto. Vamos seguir assim, fazendo aqui até chegar aqui em cima, de pontos altos. Então, estamos chegando aqui já na parte que termina a correntinha. Aqui na última correntinha, nós vamos fazer a volta. Então, para fazer a volta, a gente faz assim: eu coloquei um ponto alto, aí eu vou colocar dois, três pontos altos, e aí eu faço uma correntinha. Agora eu vou colocar mais três pontos altos na mesma correntinha, que é para fazer a virada aqui. Aqui. Se observar, você vai perceber que aqui onde está a correntinha é a parte de cá. E da correntinha vai ser a parte de cá. Da correntinha para cá vai ser a parte de cá. Então, aqui eu já coloquei três pontos altos. Agora eu vou pegar na próxima correntinha aqui, ó, que é essa. Essa linha aqui, essa ponta do início, a gente já segura ela aqui junto, que ela já vai ficar arrematada aqui dentro dos pontos altos que a gente vai fazer. Então, vai ficar um acabamento bem limpo, né, e perfeito no avesso. Aí aqui a gente vai descer, voltando ponto alto em todas as correntinhas que tiver aqui, até chegar aqui. A gente vai vir desse jeito. E esse fio aqui tá ficando preso dentro, ó. Então, vamos dar sequência até chegar aqui. Então, aqui eu tô chegando no final já. Aí aqui a gente tem o ponto alto para colocar em cima. E agora aqui não tem mais ponto alto, mas tem a correntinha que a gente iniciou. A gente não pode deixar ela ficar assim, porque senão vai dar um desnível aqui, né? Então a gente vai utilizar ela como um ponto alto também. A gente vai contabilizar. Nesse momento a gente pode já jogar isso aqui para trás ou a gente já pode cortar aqui, ó. Já vou cortar, porque ela já está toda escondida aqui, tá vendo? Não aparece nada.
Então, aqui, ó, na correntinha, o primeiro ponto aqui da correntinha aqui, que tá sobrando, a gente vai vir aqui e vai fazer um ponto alto, pra nivelar aqui a altura dos dois lados. Então, tanto esse lado quanto esse ficou com a mesma quantidade de pontos altos, né? Agora, nós vamos virar e voltar aqui. Mas como que a gente vai voltar? A gente vai voltar agora fazendo pontos baixos. Então, aqui, ó. Ao virar, deixa eu repetir. Aqui terminou, eu viro e faço uma corrente somente. E aqui no primeiro, ó, no primeiro ponto aqui, que a gente fez agora o ponto alto, eu vou fazer um ponto baixo. E aqui eu vou dar sequência em todos os pontos altos aqui, eu vou fazer um ponto baixo em cima. Esse tipo de bojo é um bojo que ele fica armadinho já, né? Mesmo que você não coloque o bojo de espuma, ele já fica todo arrumadinho, como está aqui, ó. Ele já fica assim, ó, esse formatinho do seio. Porque essa parte aqui da carreira de ponto baixo, que é o que a gente está fazendo agora, dá sustentação no bojo. Então já fica um bojo super armadinho. Daí, vamos continuar aqui fazendo. A gente vai fazer o ponto baixo para dar a volta todinho. Quando chegar aqui em cima, eu mostro a vocês como continua. Então, tô chegando aqui em cima agora. Aqui ainda tem pontos altos. Eu venho trabalhando eles. E aqui na correntinha que a gente fez, eu vou inserir aqui nela dois pontos baixos dentro desta correntinha, tá vendo? E agora aqui eu continuo já na carreira seguinte, fazendo do mesmo jeito, pontos baixos até chegar aqui. A gente vai fazer desse formato. Estamos chegando aqui no final, aqui o último ponto alto. Só que agora tem a correntinha que a gente iniciou. Vocês não podem esquecer de pegar nela também, senão fica desigual. A gente pega aqui nela também, ó. Eu tô pegando dentro de um espaço da correntinha, viu? Aqui, ó. Pronto, esse foi o último ponto da correntinha. Agora a gente vira novamente. Este lado é o lado direito do trabalho, que é o lado onde os pontos altos estão no direito. Então, este é o lado direito do trabalho. Aqui agora a gente virou, a gente vai fazer aqui, ó, três correntinhas. Três correntinhas. Esse é o primeiro ponto alto daqui, desse lado. E a gente vem nesse, ó, no seguinte. No que está no seguinte. A gente vem e começa a fazer novamente os pontos altos. A gente vai vir com ele todinho. Aqui agora eu tô chegando em cima. Então, aqui, como que a gente vai fazer aqui, né? Para que ele não fique aquele encocado muito forte assim, que ele fique abertinho. Então, aqui a gente vai vir assim. A gente colocou duas correntinhas aqui dentro, não foi? Desse espaço. Então, aqui, ó, no meio das duas correntinhas, a gente fica como duas correntinhas, não, é dois pontos baixos, desculpe. Então, aqui, dois pontos baixos. Fica como que um ponto baixo é do lado de cá e um ponto baixo é do lado de cá. Então, no meio deles dois, que é exatamente aqui, ó, nós vamos fazer assim. Peraí, deixa eu ver aqui, que acho que ficou uma perninha sem pegar. Então, aqui. Nós vamos fazer assim. Aqui é o meio dos dois pontos baixos que a gente fez na carreira anterior. Aqui eu vou colocar um ponto alto, dois pontos altos, três. Então, ficaram três pontos altos. Ficou para esta carreira. Então, aqui agora eu defino o meio, eu coloco uma corrente para definir o meio e vou colocar novamente três pontos altos, que no caso esses três pontos altos que eu vou fazer agora já é da carreira de cá, né? Então aqui vamos fazer aqui três pontos altos dentro desse ponto baixo e agora vamos continuar aqui, ó, seguindo do mesmo jeito que a gente fez do lado de cá, a gente vai fazer do lado de cá. A gente vai seguir aqui descendo agora todos em pontos altos. Gente, se vocês já estiverem gostando, deixa a curtida de vocês, o like de vocês para mim, compartilha com os amigos.
É muito importante para mim, para o canal crescer. Viu? Então, vamos aqui seguir a sequência até chegar aqui fazendo pontos altos. Aqui agora, chegamos no final, vamos colocar aqui no último ponto baixo que tá aqui, a gente vai fazer o ponto alto. Aí aqui finalizou essa parte, nós vamos virar novamente para o lado avesso, fazer uma correntinha e nele mesmo a gente já coloca o primeiro ponto baixo. E vamos dar sequência novamente, subindo em todos os pontos com ponto baixo. Estamos chegando aqui em cima novamente. Aí aqui tem um ponto alto aqui, ainda antes do meio. Aí agora aqui é o meio, onde a gente colocou uma correntinha. A gente vai inserir aqui dois pontos baixos nesta correntinha. Pronto, definimos o centro. Vamos voltar aqui para o outro lado, fazendo pontos baixos novamente, até finalizar aqui embaixo. Estamos chegando aqui, vamos fazer aqui o último ponto alto que fizemos, um ponto baixo. E aqui na correntinha que a gente fez, a gente coloca aqui, ó, um ponto baixo também, que é para ficar, ó, nível certinho. Agora, vamos virar e vamos fazer aqui três correntinhas. No próximo ponto, a gente coloca e vamos continuar aqui agora fazendo ponto alto até chegar aqui em cima novamente e repetir. A gente vai fazer todo o bojo nesse mesmo estilo, quando chega aqui em cima. É do mesmo formato, mas vamos dar sequência. Então, chegamos aqui em cima novamente. Vamos fazer igualmente fizemos nas carreiras anteriores. Vamos colocar aqui o ponto alto. Neste daqui é o meio dos dois pontos baixos que fizemos. E aí, vamos inserir aqui novamente. Um, dois pontos altos, três pontos altos. Pronto, três pontos altos. Fizemos este lado. Vamos definir o centro, fazendo uma correntinha, e vamos fazer novamente três pontos altos, que é agora do próximo lado que vamos trabalhar. Então, aqui, três pontos altos para um lado, uma correntinha no centro, três pontos altos para começar o lado de cá. E vamos dar sequência aqui. Quando eu finalizar aqui o bojo, gente, eu vou dar a dica a vocês dos tamanhos dos bojos, viu? Este tamanho aqui que eu tô fazendo é o tamanho que pode ser 36 PP e 38 P, a depender de como a pessoa gosta de usar, né? Se ela gosta que o bojo fique mais decotado ou mais comportado. Porque se a pessoa gosta mais decotado, ela pode ser o número 38 e usar. Agora, se ela gosta já que o bojo fique mais comportado, cobrindo todo o seio, então é aconselhável esse para o tamanho 36. Eu tô fazendo ele para uma pessoa que usa o tamanho 36, este daqui. Então, aqui, a gente vai descer até chegar aqui embaixo. Estamos chegando aqui. Vamos fazer os últimos. Ai, peraí. Aqui. Vamos fazer os últimos, aqui o último ponto alto. Aí agora aqui nós vamos virar novamente, fazer uma correntinha somente e pegar no mesmo. Quando a gente vira, que é o ponto baixo, é nele mesmo que a gente pega para iniciar. Então vamos dar sequência aqui e subir novamente em pontos baixos. Estamos chegando aqui no centro, novamente. Aqui ainda tem um ponto alto aqui para eu pegar. Então, eu vou aqui no ponto alto. Agora, aqui é o meio da correntinha que a gente fez. Eu vou inserir os dois pontos baixos que a gente faz. Pronto. Agora, eu continuo aqui, vindo,
em pontos baixos até chegar o final aqui da carreira. Chegamos aqui no final novamente, o último ponto alto, colocamos aqui o ponto baixo e agora aqui na corrente a gente insere também o ponto baixo, finalizamos essa, vamos virar, fazer a correntinha com três e colocar no próximo. E vamos iniciar aqui subindo. Vamos subir aqui fazendo os pontos altos novamente até chegar aqui do mesmo jeito das carreiras anteriores. Aqui agora chegamos no centro novamente. Vamos inserir aqui no meio dos dois pontos baixos que fizemos, mais três pontos altos aqui dentro do mesmo. Dois, três. Os três pontos altos desta carreira. Agora vamos definir o centro com uma corrente e colocar novamente mais três pontos altos dentro deste mesmo ponto baixo, que é para iniciarmos a carreira do próximo lado, agora aqui. Vamos dar sequência, seguindo em pontos altos até chegar aqui. Esta é a carreira de número 4 que a gente está fazendo do ponto alto. Aqui, 1, 2, 3, 4. Nós vamos fazer até a número 5, que é o que define esse bojo, seu bojo 36 ou 38. Aqui agora chegamos no final da carreira. Vamos colocar aqui no último ponto baixo. Vamos fazer o ponto alto. Finalizamos esta carreira. Agora vamos virar, fazer uma correntinha e colocar nela mesmo um ponto baixo. E vamos subir novamente fazendo ponto baixo. Chegamos aqui no centro novamente, onde está a correntinha. Aqui, e vamos colocar mais dois pontos baixos para definir o centro. E vamos continuar aqui novamente com pontos baixos até chegar cá embaixo. Chegamos aqui embaixo, vamos concluir na corrente, pegar novamente aqui a última correntinha, o último ponto baixo. Agora vamos virar, fazer três correntinhas e voltar com ponto alto. Lembrando que esta daqui é a quinta carreira de pontos altos e a última para o tamanho PP, que é 36 ou 38. Que vamos dar sequência no mesmo formato quando chegar aqui e vir e terminar aqui. Chegamos aqui em cima, no centro. Aqui eu vou fazer o segundo ponto alto, terceiro ponto alto. Uma corrente para ser o centro. E aqui esta última carreira, que é a carreira número 5 do bojo PP ou P. Esta carreira de ponto alto, ela tem 32 pontos altos aqui. Ela tem 32 aqui e terá também 32K no outro lado. Então, aqui eu já fiz três, agora eu vou fazer os outros três e vou iniciar o lado de cá agora. Vamos finalizar aqui novamente, chegamos aqui embaixo. Então, concluímos as carreiras altas, que foram 5 aqui, ó. A partir daqui do meio, onde você inicia, você conta aqui, uma, duas, três, quatro, cinco. Cinco carreiras. Agora, vamos fazer a última carreira de ponto baixo, que será também uma, duas, três, quatro, cinco, a que vamos fazer agora também. Uma corrente, coloca nele mesmo e vamos seguir todo o bojo. Agora, nós finalizamos aqui. Como que a gente agora vai fazer? A gente vai virar, vai fazer três correntes
Aqui, ó. Nós agora vamos fazer esta carreira aqui, ó. Que é a carreira ponto tela. Para dar um charme e uma sofisticação a mais no cropped, né? Então, aqui a gente fez, ó, três correntinhas e um ponto alto ao lado. Então, vamos aqui, ó, três correntinhas, deixa eu colocar pra cá, e um ponto alto aqui, de junto. Que é para dar sustentação quando a gente iniciar as carreiras aqui embaixo, ó. Aí, aqui agora a gente faz duas correntes, pula duas casinhas, uma, duas, coloca na terceira. Ele não vai encocar, não se preocupe, pode fazer aqui. Uma, duas correntinhas, uma, duas, três, coloca na terceira casinha. Uma, duas correntinhas, uma, duas, três, coloca na terceira casinha. Uma, duas correntinhas, uma, duas, três, coloca na terceira casinha. Vamos fazer assim, olha, vamos fazer assim até chegar aqui em cima. Então, aqui, chegamos aqui em cima, no centro, quando a gente chega aqui em cima, a gente vai fazer assim, ó, a gente vai fazer um Vzinho na casinha do meio. Aqui vai ser o local que vai ser a sustentação da alça. Então, aqui, como é que a gente faz? A gente chegou aqui no meio, a gente faz igualmente duas correntinhas. E em vez de contar duas casinhas e colocar no terceiro, neste daqui do meio, a gente vai colocar no mesmo ponto baixo, a gente coloca para formar o Vzinho. E agora, a gente vai continuar o lado de cá igual, uma, duas, três. Vamos descer aqui todo o percurso igual a gente fez nesse. Chegamos aqui agora no final da carreira. E aqui a gente vai terminar igual a gente começou, que teve dois pontos de base. Aí aqui a gente terminou e ficou faltando uma casinha, que no caso é o ponto de base para você fazer. Pronto, concluímos. Se o seu bojo ficou assim, ó, você acha que ele tá encocadinho, não é, porque os pontos estão justos, que você acabou de fazer, então você faz assim, ó, puxa um pouquinho para os pontos abrir, ó, você puxa e automaticamente ele já se ajusta, tá vendo? Aqui agora, o que vamos fazer? Neste daqui, quando eu vim e terminei aqui, igualmente este, eu já fiz a lateral do bojo, do cropped, no caso. Então, aqui eu coloquei 25 correntinhas, ó. Lembrando que este tamanho é para o tamanho 36 ou 38. Aqui tem 25 correntinhas. Já neste daqui, eu não posso mais fazer esta correntinha aqui, porque aqui já está formado esse lado. Então, este bojo é aqui e este bojo é aqui. Então, eu vou fazer agora a união aqui dos dois bojos. Tá vendo? Eu vou fazer a união deles. Você pode unir simplesmente com uma correntinha aqui e já deixar isso aqui vazado. Ou você pode subir aqui, como eu já mostrei subindo em outros bojos, em outros cropped. Este daqui eu vou fazer igual aos outros que eu já fiz, porém, eu não vou deixar aqui todo fechadinho como eu deixei nos outros croppeds. Esse daqui eu vou deixar um pouco mais aberto, porque este cropped é o cropped tela, né? Que ele é essa formatação de tela. Então, ele tem que combinar aqui esses dois lados com o meio. Então, vamos ver como é que a gente combina. Eu vou colocar aqui poucas carreiras, porque este é um bojo para tamanho pequeno, né? Então, não pode ter muita abertura aqui no seio. Então, aqui eu vou colocar três correntinhas e vou vir aqui neste, ó, aqui no meio dos dois pontos que eu fiz e vou unir aqui com um ponto baixo. Eu uni os dois bojos agora. Aqui ele já está unido. Agora, como eu faço para subir ele aqui em formato de tela? Eu vou fazer agora aqui quatro, aqui uma, duas, três, quatro correntinhas. E aqui eu vou inserir ele no próximo ponto aqui, ó,
E vou fazer um ponto baixo. Pronto. Aqui agora eu vou fazer cinco correntinhas. Três, quatro, cinco. Cinco correntinhas. E vou unir no próximo ponto aqui do bojo de cá. Agora, observe como ele já ficou. Vai subir. Agora aqui eu vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco. Cinco correntinhas. Mas se aqui eu fiz três, aqui eu fiz quatro e aqui eu fiz cinco, neste daqui eu vou fazer seis. E vou colocar aqui. Observe como está. Aqui falta mais um para mim fechar, ó. Esse é um, dois e esse é o três. Então, eu vou fazer mais um aqui para poder fechar. E aqui agora eu vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Sete correntinhas e vou inserir aqui. Em vez de fazer um ponto baixo, eu vou fazer um ponto baixíssimo, porque é para o arremate. E aqui agora eu venho e corto, deixando um espaço aqui, para depois, quando a gente fizer o acabamento, ele ficar todo arrematado. Então, eu puxo aqui, e aqui já está assim, ó. Tá vendo como ficou o meio? Super charmoso. Agora, se o lado de cá já tem as 25 correntinhas para fazer a lateral, o meio já está fixo. Agora, eu vou fazer a correntinha aqui para a gente dar início à parte de baixo do cropped. Eu viro aqui, eu venho aqui, ó, no meio desses dois pontos altos que eu fiz, que é a base, e vou introduzir aqui a linha, igual eu faço nos outros. Aqui agora eu vou dar um nozinho. E eu posso deixar essa ponta aqui assim, ó, maior, que depois ela vai ficar presa aqui no acabamento do cropped. Aqui eu boto ela para vir aqui para a parte de dentro. E aí eu vou aqui agora. Eu faço um ponto baixo e puxo para ele ficar justo. Este não conta, este daqui é um ponto para fixar a corrente. Agora eu vou fazer 25 correntinhas aqui. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, opa, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. 25 correntinhas agora eu fiz. Então, o bojo agora está assim, ó. Correntinha, fixo, mais correntinha. Aqui agora a gente vai descer aqui essa parte mesmo aqui, ó. Voltar aqui já fazendo ponto tela. Então, se a gente já fez aqui 25 correntinhas, aqui é a número 25, né? Perdão. Aqui é o número 25. Então, a gente faz aqui agora três correntinhas para subir. Uma, duas, três. Três correntinhas. A gente vem aqui no ponto 25, na correntinha 25, e vai fazer um ponto alto, que é para dar a base. Já dei a base aqui do meu ponto. Agora, eu faço duas correntinhas. E aqui, ó, uma, duas, três. Na terceira casinha, eu vou fazer mais um ponto alto. Aqui são os pontos dela. Um, dois, duas correntinhas, um, dois, três, terceira casinha. Um, dois. Um, dois, três, terceira casinha. Aqui a gente vai trabalhar esse cropped todo em ponto tela aqui. Igualmente é aqui, ó. A gente vai fazer aqui. Vai vir todo o percurso fazendo ponto tela. Você faz
duas correntinhas e pula duas casinhas, uma, duas, e coloca na terceira. Este é o ponto tela aqui. Uma, duas, terceira casinha. Aqui estamos chegando aqui, né? Vamos ver aqui para não ficar o trabalho torto. Uma, duas, três. Aqui de juntinho, ó. Agora aqui. Uma, duas, ó. Aqui agora a gente vai colocar aqui, né? Então, aqui a gente vai vir aqui e fazer o ponto. Opa, ficou um solto. Deixa eu... Já inserimos aqui, ó, no primeiro. Cada carreira aqui, ó, a gente conta como um número, para poder colocar um ponto alto do ponto tela. Então, aqui dois. Agora que a gente colocou nesse, a gente vem nessa carreira aqui, ó, de ponto alto. Ou, se você quiser já deixar mais justo também, você pode vir no ponto baixo. Vamos no ponto baixo para vir. Aqui. Então, vamos colocar aqui. Coloquei no ponto baixo. Aí, aqui agora, a gente fez duas correntinhas e vamos procurar o próximo ponto baixo. Aqui tá a carreira de ponto alto e aqui tá a carreira de ponto baixo, onde vamos fazer... É o próximo ponto alto, formando, continuando a tela. Duas correntinhas, aqui é a carreira de ponto alto, aqui é a carreira de ponto baixo. Um, dois. Não é difícil de achar, não. Aqui você já tem a linha, ó, de onde é as carreiras de ponto baixo. Aí, você vai vir todo o trabalho inserindo... Os pontos altos, você vai inserir aqui os pontos altos nas carreiras de ponto baixo, continuando a tela. Quando você chegar aqui nesta carreira, que é o centro do bojo, aqui o início não tem ponto baixo, mas você vai inserir do mesmo jeito aqui, porque aqui tem a base da corrente, né? Então, você vai inserir aqui, ó, e pegar e fazer o seu ponto alto. Não tem problema. Aqui, o próximo ponto baixo. E vamos dar continuidade no trabalho. Quando você chegar aqui no meio dessa parte aqui, você vai fazer duas correntinhas, normalmente. E em vez de colocar cá no próximo, para não ficar assim, ele não encolher aqui a parte do centro, você vai colocar aqui, ó. Você pode colocar solto mesmo, não tem problema. Você coloca e aí faz o próximo. Aí, o próximo você vai colocar aqui, sim. Você vai procurar aonde tá aqui a parte do ponto. Deixa eu colocar aqui pra cima. E aí, você dá a sequência. Aí, aqui o próximo, ponto baixo, aqui nesse. Pronto, para poder ficar assim, ó. E aqui vamos dar sequência, fazendo aqui do mesmo formato. Aqui estamos chegando no final, estamos chegando no final aqui da carreira. Aqui, um, dois, três. O último ponto aqui da tela. Agora aqui a gente vira o trabalho e a gente faz aqui três correntinhas e aí vai fazer um ponto alto aqui em cima para poder dar a base desse ponto dessa correntinha.
Agora a gente faz duas correntinhas, coloca sobre o ponto alto, mais duas correntinhas, sobre o ponto alto. Vamos formar aqui o trabalho em ponto tela. Serão quatro carreiras de tela para a produção desse cropped, ó. Você vai vir fazendo assim, este ponto, todinho aqui o percurso do cropped. Você vai vir fazendo assim, ponto tela. Duas correntinhas, ponto alto, sobre ponto alto. Opa! Duas correntinhas, ponto alto. Não tem segredo, não, nem dificuldade. É basicamente isso aqui mesmo. Vai fazer toda a carreira assim. Serão quatro carreiras dessa daqui, quatro carreiras iguais. Você só faz virar e continuar até completar as quatro. Aqui estamos finalizando agora a quarta e última carreira. Aqui fizemos quatro carreiras, uma, duas, três, quatro. Quatro carreiras de tela. Aí ele fica assim. Agora nós vamos subir o acabamento aqui assim. Esse modelo aqui é exatamente o modelo da foto. Por isso que ele é somente quatro carreiras. Mas, se você quiser fazer com uma quantidade maior de carreiras para que o cropped fique maior, você pode fazer. Você pode crescer aqui assim, fazer 8, 10 carreiras, a quantidade que você desejar. Assim ele vai ficar um cropped maior, né? Um max cropped. Aí, nesse caso aqui, ele é um top cropped, que ele é curtinho. Inclusive, ele pode ser usado como biquíni também. Você fazer a calcinha do biquíni e fazer o conjunto com esse daqui. Aí ele vira um topiquíni, né? Então, esse daqui ele é utilizado como topiquíni mesmo, que é a parte superior de crochê e a parte inferior com o biquíni de lycra. Mas se você desejar, também pode fazer de crochê. Ou, como eu falei, pode fazer desse daqui um max cropped, que em vez de você colocar quatro carreiras dessa, você pode fazer 8, 10, 12, a quantidade que você desejar. Mas aqui eu vou fazer esse daqui só as quatro mesmo, porque ele é o cropped da foto que eu estou mostrando. Viu? Aí aqui agora nós vamos fazer o acabamento nesse contorno todinho, para depois colocarmos as alças. Aí aqui, como é que a gente vai fazer? Igual no cropped do outro vídeo, a gente sobe aqui três correntinhas quando a gente acaba essa carreira. A gente faz um ponto alto e aí fixa aqui, ó, no ponto, com um ponto baixo. Fixa ele com um ponto baixo. Aí aqui de novo, três correntes. Um ponto alto é a forma mais simples, né, de fazer um acabamento. Fixa no próximo ponto. Peraí. Assim, agora de novo três correntes. A gente vai fazer assim, basicamente, tá vendo? Como ele vai ficando já arrumadinho. Aí a gente vai fazendo. Aqui a gente coloca aqui e vira normal mesmo, do mesmo jeito. Três correntes, um ponto alto e a gente agora já vai vir para aqui, ó. Já virando para fazer essa parte aqui. Bem simples. Quando a gente chega aqui, que a gente já fez aqui essa parte e chega aqui, a gente faz assim. É a mesma forma, mas eu vou mostrar para não ficar dúvidas.
A gente faz os mesmos três correntes, ponto alto, e esse fio que tá aqui, ó, toda vez que tiver uma ponta assim, sobrando, você insere ela por dentro do crochê. Então, aqui, desse daqui, a gente vai vir pegar aqui, ó, pra subir. E esse fio já fica aqui, ó, preso aqui no meio. A gente já prende ele. Vendo? Ele vai ficar preso. Aí, a gente vai subir aqui. Dois, três. Ó, ele aqui. A gente vai unir ele. Peraí. Mais três. Pronto, ele já está escondido. Só ficou essa pontinha, ó. Essa pontinha depois, se ela ficar aparecendo no avesso, a gente vai e corta ela. A pontinha que tiver sobrando. Que é aqui, ó. Tá vendo? O charme que fica, né? Bem bonitinho. Aí aqui, ó, a ponta, ela fica bem pequenininha. Se você puxar, ela até some, ó. Nem precisa cortar. Aí, ó, já ficou aqui por dentro. Não tem ponta. Vendo? Então, aqui a gente já veio aqui o acabamento. Já preencheu aqui. Subiu a parte do bojo. Já veio aqui. E a gente chegou aqui. Vamos ver como a gente faz aqui no meio. Quando a gente chega aqui, nessa parte aqui, a gente faz normalmente assim. Os mesmos três pontos na corrente, três correntinhas com o ponto alto. E aqui a gente vai vir procurar o meio desse daqui. O meio aqui, ó. Esse aqui é o meio. Então, a gente vem aqui e faz o ponto. E agora a corrente com três. E insere aqui também, no meio dele. Aí, agora a gente vem aqui nessa ponta aqui e pega nesse, que é o último. Faz de novo, igualzinho, três correntes, o ponto alto. E agora a gente vai vir aqui deixando esta ponta já fixada também entre o crochê, para que ela assuma no meio do acabamento. Aí a gente vai fazer exatamente igual que a gente fez com a outra ponta que estava mostra. Ela vai ficando aqui presa por baixo desse acabamento. Aí é assim que ficou aqui, ó. Opa, a agulha de duas pontas enganchou aqui, gente. Peraí. Pronto. Aí é aqui, ó. O meio, como ficou, tá vendo? Bem perfeitinho. Aqui agora a gente vai vir com o acabamento todo aqui, desse formato, vai vir descer aqui, descer, e vai vir todinho aqui, ó, exatamente igual até chegar aqui. Exatamente igualzinho a gente já fez aqui nesse. Aqui agora nós estamos chegando no final. Já dessa parte aqui, já encontrando o início. Aí aqui a gente encontra aqui onde a gente começou. Faz um ponto baixíssimo para finalizar. E aí faz um pontinho aqui para poder um ponto de corrente para podermos terminar o trabalho. Aí aqui, ó, eu puxo. Já ficou aqui um nozinho. Agora eu venho aqui por trás
E vou arrematar aqui, né? Da forma normal que a gente faz mesmo nos trabalhos. Eita, prendeu aqui a agulha. Aí aqui você vai passando ele por debaixo de vários pontinhos aqui, até ele ficar bem escondidinho, não ficar aparecendo a ponta. Aqui eu puxo um pouquinho e ele já ficou escondido. E aqui ficou o cropped, né? O top cropped. Eita, meu. Olha. Como ficou, tá vendo? Aqui a parte. Aí aqui ficou assim o trabalho. Ele todo contornado já. Do acabamento. Então, meninas, vocês gostaram da aula? Gostaram do cropped? Se vocês gostaram, deixa o like de vocês para mim, que é muito importante para o canal crescer e ser divulgado para outras pessoas. Compartilhe com os amigos de vocês, viu? Com as amigas. Aqui agora falta a gente concluir com a alça e o cordão de fecharmos, né? O cropped. Então, vamos fazer a alça agora. A gente vai pegar assim as duas pontas e vai medir a laçada no nosso ombro, de um lado ao outro. Você pode fazer assim, medir duas vezes e depois, com a medida que der, você simplesmente fazer assim, dobrar, para poder inserir isso aqui assim e começar a fazer a trança. Ou você pode medir na fita métrica em torno de 2,5 metros a 3 metros. Você mede a depender do tamanho do cordão que você queira, né? Se você quiser um cordão já que desça daqui da alça para amarrar aqui, aí você já faz um cordão bem maior. Ou se você quiser fazer o cordão só de amarrar no pescoço e um outro cordão para amarrar nas costas, aí também fica a critério. Então aqui eu vou medir as laçadas e vou fazer o cordão de fazer a alça. Então, se você for medir na fita métrica, você pode medir aí uns 3 metros. Exemplo, digamos que aqui tem 3 metros. Aí você mediu. Aí você vem e faz assim. E puxa até fazer os 3 metros de novo. E aí você corta. E essa parte que ficou dobrada, a gente vai inserir e fazer o trabalho. Eu vou fazer a alça aqui agora pra gente ver. Aqui nós vamos fazer a alça. Essa parte aqui assim. Eu venho aqui e puxo ela aqui, ó, as duas pontas no meio do V, aquele V que a gente fez. Eu venho e puxo ela aqui. Aí você pode já começar essa alça fazendo assim e seguir. Tá vendo? Eu vou fazer novamente. Você vai pegar esse aqui e vai puxar aqui. Então ela ficou aqui assim. Ela está em quatro pontas, né? Porque era duas, você dobrou, ficou quatro. Aí a gente vai fazer a trança aqui, ó. Vamos fazer a corrente, que essa corrente já vai virar a nossa alça. Ó. Vai ficar bem bonito. Então, aqui agora eu já fiz as duas alças. Eu optei por fazer a alça já com um tamanho suficiente para seguir. Ela amarra no pescoço, segue para as costas e já faz aqui a união das duas laterais. Já, eu não optei nesse daqui por fazer um cordão solto, não. Eu quis já fazer na alça, porque também fica muito bonito esse aqui. Você pode descer a alça do seu ombro já para trás, ou você pode fazer um X nas costas e descer também e amarrar aqui. Fica muito charmoso esse modelo assim nas costas, fica lindo. Então, aqui como ele tá,
aqui a parte de dentro do avesso, você vê que não tem nenhuma pontinha sobrando. Estão todas fixadas, arrematadas dentro do próprio crochê. Aí aqui a pessoa vai fazer assim. E vai, se quiser fazer em X, vai fazer em X. Se não quiser, vai fazer assim mesmo. E vai, né, unir as duas laterais fazendo assim, né? Aí ela passa de um pra cá, assim, ó, nesse formato. E passa esse daqui pra cá. Aqui neste formato também. Aqui ela coloca aqui primeiro. Se ela não quiser fazer um X, se quiser fazer um X, aí inverte, né? Esse vem pra cá e esse vem pra cá. Então, aqui ela vai fazer assim nas costas. E aqui vai seguir, né? Igualzinho a gente amarra um cadarço de sapato, de tênis. Assim a gente segue, ó. E vai ficar muito bonito. Então, essa foi a aula de hoje, meninas. Eu vou fazer uma foto pra pôr. Então, meninas, vocês gostaram desse tutorial? Deixem nos comentários o que vocês acharam, se tiveram dúvidas, se querem mais esclarecimentos sobre alguma coisa que eu deixei passar e vocês estão com dúvida, podem colocar lá nos comentários que eu terei o maior prazer em responder todas, viu? E aqui está ele, nosso top cropped colores. Super verão, super tendência. Um super beijo para vocês e até o próximo vídeo.